Olá, queridos, beleza? Leandro para mais um vídeo para vocês. Desejando para vocês um maravilhoso final de semana para todos. Eu tô fazendo esse vídeo na sexta, às 10h21. Sexta-feira, certo, galera? Dia 10. Desejando para vocês um maravilhoso final de semana. Esse vídeo já vai estar programado para vocês aí, final de semana dentro. E vamos falar aqui a respeito de uma coisa, galera. Como vocês viram o título aí, esse título não é para causar terrorismo. Não é para causar nenhum tipo de coisa para vocês. É só uma questão rotineira. Para quem é do sistema alternativo, sabe muito bem que a cada tempo sempre tem uma mudança de frequência ou mudança de sinal nos symbol rates dos satélites, dos transponders de determinado satélite. É uma manutenção rotineira que geralmente causa alteração no symbol rate, que, para quem não sabe, frequência. Certo? E, Leandro, o que é isso? Uma atualização resolve, tá bom? As pessoas mais ligam. Então, galera, para quem já é quem é antenista, quem é instalador, sabe e já tem esse costume de saber que todo ano, ou a cada 2 em 2 anos, ou a cada 3 em 3 anos, na época entre janeiro, fevereiro e março ou abril, pode ter uma troca de transponder no 63, no 61, certo? Como houve no 58, que passou um bom tempo rodando e depois foi encerrado aquela frequência, certo? E depois veio uma frequência ACM. Então, possa ser que esse ano, certo? Entre janeiro, fevereiro, março ou abril, a gente tenha uma mudança de transponder que a gente sempre já observou que é entre final de fevereiro para março em relação ao 63W. É porque eu me lembro do registro aqui, eu estava conversando até com o nosso amigo Jeff, né? Um abraço para o meu amigo Jeff, para quem não conhece, é do Brasil Sat original, tá, galera? Então, a gente estava conversando sobre esse tema. Porque em 2021 foi a última vez que teve uma mudança no symbol rate, que é a mudança da frequência do 63W, que mudou até o sinal ficou um pouco mais baixo, teve que fazer um ajuste, teve lugares que teve que pegar uma antena maior. As marcas soltam um comunicado dizendo que recomendaria vocês pegarem uma antena maior, né, 75 cm ou 90 cm, em determinada região, para conseguir pegar uma qualidade melhor, para se estabilizar em relação ao 63W. Possa ser que ocorra novamente esse ano, galera. Por quê? Porque geralmente é um ano sim, um ano não, às vezes é 2 anos não, aí vem, entendeu? Então, assim, galera, já faz quase 2021, estamos em 2023. Provavelmente a gente pode ocorrer isso. Aí, qual é o objetivo desse vídeo, galera? O objetivo desse vídeo é explicar para vocês que isso é normal, isso é natural acontecer. E segundo, não vai ser porque tem uma operação que derruba os aparelhos. Não é isso. O que pode ocorrer é uma coisa que eles fazem manutenção no transponder. Não é nem uma operação. Isso é uma manutenção das operadoras de transmissão de dados, que ela faz essa mudança de frequência se necessário. Mas é bom a gente já estar ciente, porque quando muda a frequência ou quando cai o sinal do 63, do nada você vê que o 63 ficou sem sinal, ou oscilando o sinal, de repente ficou sem sinal. Pode acontecer no 58, no 61 ou no 63, nunca se sabe. Mas eu acho, tá? Não estou dando a certeza. A gente está se baseando pelo tempo, que pode ter mudança de transponder, e os técnicos e instaladores sabem muito bem disso, do que eu estou falando. E geralmente em 2 em 2 anos, 1 ano e meio, 2 anos, entendeu? Tem mudança de frequência de transponder. E às vezes, 2 vezes no ano, tem mudança de frequência de transponder, como acontecia no 61WCCM. Era mudança de frequência o tempo todo, né? Depois finalizou na 3200. Entendeu, galera? Era 1710 por 3200 na polaridade vertical. Entendeu? Então, queridos, é só um vídeo para tranquilizar vocês, tá certo? Que isso aí não é porque está tendo operação ou deixando de ter operação em relação ao sistema via satélite, que poderá ocorrer. Não estou dizendo que vai. Poderá ocorrer. Então, se ocorrer, se o 63 ficar fora, relaxa. Breve sai uma atualização para resolver o problema, beleza? Lembre-se, alguns aparelhos vêm com patch. Sabe a frequência, vem uma patch, resolve. Alguns aparelhos fazem um net update. Vai lá, baixa os parâmetros, beleza. Geralmente, a Tonks e Dolsat ajusta os parâmetros, beleza. Algumas marcas vai precisar de atualização. Você vai ter que inserir no pendrive para ele gravar e inserir os novos dados da ATP lá que foi trocado, né, que foi colocado. Beleza? E volta a funcionar tudo da forma natural, como sempre. Beleza? Mas lembrando que isso aí faz parte também do jogo para quem usa o sistema alternativo. Tranquilo?
Vou ficando por aqui, que Deus abençoe. Tamo junto. Até o próximo vídeo, galera. Valeu!